Rapaziada, tô aqui no Minecraft Pocket Edition mais uma vez, trazendo aqui pra vocês, galera, uma nova addon de Naruto. Sim, a addon que eu vou estar trazendo pra vocês é a Naruto Knighted do PandaCraft, galera. Então, antes de começar o vídeo, deixa seu like, que isso aí me motiva a estar trazendo cada vez mais vídeos. E se não for inscrito, inscreva-se no canal, ativa o sininho, tô postando 2 vídeos por dia, 1 hora da tarde e 6 horas da noite, pra você não perder nenhum conteúdo. E família, mano, o download da addon tá na descrição, junto com o vídeo com baixado, e vai estar passando um cardzinho aí de uma playlist com mais de 70 addons. E bora tá mostrando aqui pra você. Galera, mano, muito legal, porque se você ficar no shift, você já fica assim, ó, galera. Já não entendo nada do que é isso daí, tá ligado? Aí você já fica aqui, ó, tá ligado? Com um movimento bem mais da hora e bem pá. Primeiramente, você começa com esse menu aqui, mano. Tem umas coisas de vida ali, eu não tô conseguindo chegar, mas beleza. Olá, será que se eu fazer assim? É, não consigo ler. Olá, player, bem-vindo ao Naruto Knighted. Um addon focado em diversos modos, completamente normal, completamente fora do normal dos addons de Naruto. Beleza, clica. Ah, gênero, esse daqui é mulher. Então, né, eu queria escolher meu gênero, né? É, ah, vem aqui, gênero, Knight. Ah, eu escolhi entre homem ou mulher. Eu quero um homem, né? Pronto, galera. Nossa, que massa, mano. Eu coloco aqui. Caraca, eu fiquei peladão, galera. Nossa, eu tô pelado em Santos aqui, mano. Aí se eu tirar aqui, eu fico... Ah, fica minha skin. Eu vou ficar peladão aqui. Eu tô beleza, eu virei um tarado. Aí, beleza, galera. Bom, tu tem o gênero, tem o clã, galera. Oh, man. Que é isso, mano? Caraca, eu não faço ideia do que seja isso, galera. Mas eu consigo pegar de volta? Consigo, mano. Não faço ideia, mas acho... É a crafting table pros modos, provavelmente. Deixa eu ver... É, a crafting table pros modos. Caraca, mano. Que insano, velho. E tem aqui a minha Genkai, vai pegar meu clã. E qual clã eu vim? Beleza, areia de ferro, né, galera? Iron Sand. Beleza, então, galera. Caraca, mano, que insano. Cara, o negócio do meu chakra tá ali embaixo. Deixa eu mudar ali e colocar no modo pocket pra enxergar melhor, beleza? Pronto, assim no modo pocket eu consigo tá enxergando ali tudo certinho. E vamos continuar vendo o menu. É, agora tem a Luck, tá? A Luck, eu já peguei a Luck, então não consigo pegar. É, e é isso, galera. É, tem só isso mesmo, tem clã, tem a Lucky e esses negócios aqui. Tá bom, bem da hora mesmo, galera. Aqui eu posso estar escolhendo tudo. Mas enfim, tropa, o que eu vou estar fazendo? Eu vou estar pegando aqui pra vocês alguns itens e vou estar mostrando o que tem pra vocês aqui no criativo, beleza? Eu não consigo jogar o meu menu fora, então eu vou estar guardando meu menu em algum lugar aqui que... Aê, beleza. Aqui é bem legal, galera, porque tem muita... Mano, tem muita coisa, cara. Primeiramente começa com essas coisas aqui e um monte de Sharingan. Eu vou estar mostrando então todos os Byakugan. Será que eu não tenho... Nossa senhora, é, os Byakugan já é tudo... Uma cauda, galera, como assim? 2 caudas, 9 caudas. E o clã Uzumaki, tá? Eu vou estar mostrando tudo isso daqui e depois eu mostro os Sharingans, porque tem, mano, tem muito Sharingan, galera. Beleza, eu tô entrando aqui no Game Mode S e primeiramente esse aqui é o Byakugan, galera. Nossa, Byakugan bem insano, galera, bem bonito, mano. E olha ele correndo. Nossa, ele corre muito engraçado, mano. Tá, esse aqui é o Byakugan, galera, bem top mesmo. Agora eu vou estar mostrando pra vocês o Byakugan dourado. Esse aqui já é Byakugan de Otsutsuki. Caraca, já tá bem mais insano. Esse aqui é o Byakugan Otsutsuki, galera. Esse aqui é o... Oh, man. Esse aqui, mano, é o... Não é Rinnegan Supremo. Esse aqui é o Rinne Sharingan da Kaguya, galera. Que é, tipo, 2 Byakugan e lá em cima. Esse aqui é uma cauda, provavelmente, do Shukaku. Não, não é o do Shukaku, né? É, uma cauda do Shukaku, galera. Provavelmente do Shukaku. Esse daqui, ah tá, é o Shukaku Matatabi. Esse daqui é a Kura. É a Kurama, galera. Caraca, mano, que insana. A Kurama tá muito linda, velho. Caraca, esse aqui é o clã Uzumaki. Nossa, mano, olha ali. Nossa, tá muito da hora, galera. Nossa senhora, tá, depois eu mostro a areia de ferro. Nossa, mano, tá muito bonitinho, galera. Caraca, velho, eu não esperava que ia estar tão bonitinho assim, velho. Esse aqui é o clã, que clã é? Ah, moda do Digen, galera. Esse aqui é o Ishiki, mano, como você pode estar vendo. Esse aqui é o Jogan, da, beleza? Esse aqui é o Jogan do Boruto. Esse aqui é o Karma do Kawaki. E esse aqui é o Karma do Boruto, galera. Beleza, tá bem da hora, mano. Caraca, velho, insano. Eu gostei, galera. Caraca, eu achei bem bonitinho assim, cartunesco, tá ligado? Tá muito fofinho esses modos, velho. Eu não esperava assim ser tão bonitinho assim. Caraca, mano, muito massa. Beleza, Ketsurigan, nossa. Nossa, que é isso, mano? É muito Mangekyou, cara. Tipo, a maioria dos Mangekyou é criado, tá ligado, mano? Tipo, não existe no Naruto, mano. Mas eu vou estar mostrando aqui todos até... Tá, vou parar nesse, do Izuna. Parei no Izuna. Deixa eu ver se tá certinho. É, parei no Izuna. Galera, primeiramente eu vou estar mostrando o Ketsurigan pra vocês. Eu olhei um vermelho que apareceu no Naruto Gaiden, galera. Bem bonito o Ketsurigan. Tá bem bonito mesmo, cara. Esse aqui é o Ketsurigan 2, que já é Konosangra lá. Beleza? Bem da hora mesmo o Ketsurigan 2. Esse daqui é... O que é isso?
É, Maguinho que o porteiro, galera. Eu já não conheço Maguinho que o porteiro, beleza? Mas esse aqui é o Maguinho que o porteiro. Ah, eu acho que meus modos não tá ativando porque eu tô sem meu chakra, tá ligado? Tá parado ali e eu não consigo ver a força. Então eu tenho que carregar o chakra, ó. Como vocês estão vendo ali, tá carregando. Nossa, tava menos 300, galera. Menos 300 de chakra, cara. Mano, esse daqui é uma Adam bem promissora, galera. Creio eu que ela vai atualizar ainda, porque tem um negócio ali de spins e não tem spin. Tem ali embaixo TP, tem nível, vida e etc. Então é uma Adam bem promissora que, se o PandaCraft, mano, ele focar nessa Adam, pode ser uma das melhores, cara. Tipo, sendo bem sincero mesmo, cara. Eu gostei pra caramba dessa Adam de Naruto, mano, e já coloco como uma das melhores, velho. De verdade, eu já coloco como uma das melhores, fica no meu top 5, família. Mas é isso, eu vou estar carregando aqui o meu chakra lá pros 200. Aí eu acho que eu consigo estar usando bastante modo sem ser interrompido, tá ligado? Caraca, galera, quando vem 100 você ganha esse chakra aqui, velho. Nossa, eu não sabia, eu falei, nossa, eu pensei aqui, vou deixar uns 200 aqui, mas não dá. Beleza, esse daqui é qual? Esse daqui é o Maguinho Kyo Arthur C1, caraca, Maguinho Kyo Arthur C1, velho, que insano, mano. Maguinho Kyo Bruninho. Ô, louco, o Maguinho Kyo do Bruninho. Nossa, tem dos youtubers, mano. Klaus, Maguinho Kyo do Klaus. Bem louco, esse daqui é de quem? Maguinho Kyo do Drunk, mano. Caraca, o Maguinho Kyo do Drunk, velho. E eu acho que não ativa, tipo, os modos, tá ligado? Tipo, sei lá, eu acho que a força é a mesma mesmo. Eu acho que não tem essa de chakra, não. Esse aqui é de quem? Da Dudinha, mano, da minha filha, galera. Caraca, pra quem não sabe, é Dudinha, velho. Tem até da Dudinha, mano. Caraca, mano, a Dudinha é muito fofa, galera. Caraca, esse aqui é de quem? Ebert Game, meu amigo aí, Ebert, mano. Então aí, eu quero tá usando o Maguinho Kyo do Ebert. Acho que não tá pegando ainda. Ah, pegou. Ô, louco, o do Ebert é um dos mais bonitos, mano. O do Ebert foi caprichado, mano. Achei um dos mais bonitos, mano. Sem zoeira. Olha esse Maguinho Kyo do Ebert, velho. Ficou insano. Tá, esse aqui, Maguinho Kyo Eterno do Itachi. Vamos tá jogando esse daqui pra cá. Do Madara. Esse aqui, ó, do Sasuke. Do Shisui, do Fredzinho, do Fugaku. Do Gara Games. Tem até o Gara Games. Ó, o Goten, galera. Google Henrique. Caraca, tem bastante youtuber, mano. Tá, esse aqui é o do Madara. Maguinho Kyo Eterno do Madara. Esse aqui é o Maguinho Kyo de quem mesmo? Do Fugaku, né? Não, do Itachi. Ah, Eterno do Itachi. Esse aqui é o do Sasuke. Esse daqui é o do Shisui, né? Do Shisui. Esse aqui é de quem? Do Fugaku? Não, do Fredzinho, galera. Do Fredzinho. Esse aqui é o do Fugaku, provavelmente. É o do Fugaku. Esse aqui é de quem, galera? Do Gara Games, beleza? Nossa, tá boa. O do Gara tá bonito, hein, mano? Esse aqui é o do Goten, mano. Nossa, Goten. Bastante youtuber, mano. Guga. Nossa, o Guga, Guzeira, o Rimaru, o Ya4004, Inemafu, o Itachi e Zuna. Beleza, mano. Nossa, tem muito youtuber mesmo, galera. Tá, de quem é esse daqui mesmo? Esse aqui é o do... do Guga Henrique, tá ligado? O Guga Gama, provavelmente. Esse aqui é o do Guzeira? É, o do Guzeira. Caraca, mano, só os mais insanos, mano. Só os youtubers mais bravos. Esse daqui é o do Rimaru, galera. Nossa, bem da hora mesmo. De quem é esse daqui? Esse aqui é o do Ya4004, mano. Um dos melhores Aldon Makers da atualidade. Esse aqui é o do Inemafu, mano. Meu ídolo. Beleza, ficou bem da hora. Mas eu achei o do Albert mais da hora, mano. O do Itachi... Beleza, do Itachi bem bonito mesmo. E o do Inuzuna, galera. Eu tinha parado no Inuzuna. Agora eu vou estar entrando no criativo e vamos estar pegando mais, velho. Vamos estar pegando mais aqui que eu parei nesse daí mesmo. Aqui, aí. Agora tem o do John, tem o do JBR, tem o do Kakashi Barrobito, do Kevin, do Kratos, do Madara, do Melo, Nobrora, Panda, o dele, ó. Tem o dele. Do PG, mano. Cara, o PG é muito da hora. PR, Reverse, Sasuke, Shisui e do Wolf, galera. Caraca, agora tem essas coisas de mal. Maldição assim. Então calma aí que eu vou. Calma aí lá que eu vou estar mostrando tudo aqui pra vocês, galera. Só pra conferir do Johnny, galera. Primeiro, tá? Johnny, ô louco, da hora. Oh, ficou bom, ficou bom. Esse aqui é o do JBR, beleza. Bem da hora também. Esse aqui é o do Kakashi barra Obito. Nossa, esse aqui é o Eterno, né, galera? Esse aqui já é Eterno, mano. Vamos tá vendo aqui. Esse aqui é o do Kevin. Do Kevin, de quem é esse daqui? Do Kratos, do Kratosinho. Ficou louco do Kratosinho. Esse aqui é o do Madara, normal, sem ser o Eterno. Esse daqui é o do Melo, beleza? O criador da Naruto Craft. Bem massa. E o do Nobrola, galera. Ô, louco. Ficou louco, hein, mano. Esse daí eu achei massa. Agora vamos tá mostrando mais aqui. Vamos tá guardando o chakra. Tem o do Panda, tem o do PG, tem o do PR, tem o do Reverse, tem o do Sasuke, tem o do Shisui e tem o do Wolf. Aqui é o da Dudinha, galera. Beleza, então vamos lá. Vamos tá mostrando aqui só pra conferir mesmo. Esse daqui é o do Panda, galera. Esse daqui é o do Panda, galera. Nossa, do Panda ficou show, né? O criador da Ano, né? Beleza, esse daqui é o do PG, mano. Nossa, do PG ficou muito louco, galera. Do PG ficou louco. Esse aqui é o do PR...
É, do Pierre eu já não curti tanto. Do Reverse. Ó, do Reverse ficou show também, galera. Esse aqui é de quem? Do Sasuke. Ah, do Sasuke. Esse daqui não é o Eterno, é normal. Esse aqui é o do Shisui, também não é o Eterno, é normal. E por último, o Mangen Kyo do Wolf, galera. Beleza. Então esses daí foram todos os Mangen Kyos Sharingan, minha tropa. Agora eu vou estar mostrando mais coisas aqui pra vocês. Beleza, esse daqui tem a marca da maldição 1. Tem o Mukuton completo, Mukuton 2, Mukuton... Peraí, Mukuton... É, não sei, o que que é isso? Tem o Monin, Rinkodokurama, Rinnegan, Rinnegan amarelo, Rinnegan supremo Itachi, Rinnegan Kakashi, tá? Esse daqui todos os Rinnegan supremos, o Shisui. Nossa, tem... É, tem o Sharingan 1, 2 e 3. Tem o Sharingan azul, que é o científico. Beleza, tem os Susanoo, eu acho que vai dar pra mostrar tudo. O Tenshinhan e o Tenshinhan completo, galera. Eu vou conseguir mostrar tudo pra vocês, mano. Ah, eu não mostrei a Iron Sand, né, mano? Vou pegar também a areia de ferro que eu não tinha mostrado pra vocês. Eu vou estar carregando todo o meu chakra porque eu acho que tá influenciando em alguma coisa, beleza, galera? Então eu vou carregar tudo aqui. Beleza, galera, tô com 100 de chakra. Agora vamos estar mostrando aqui a marca da maldição 1 pra vocês, galera, como você pode estar vendo. Esse aqui é o Mokuton completo. Ah, beleza, virou Hashirama, galera. Tá meio bugado aqui, mas tá bom. Deixa eu estar quebrando isso daqui que tá me irritando, velho. Ponto. É, esse aqui é o modo Tobirama. Esse aqui é o modo 1 do Tobirama. E esse aqui é o modo 2 do Tobirama completo. É, tá meio bugado, mas é por conta da versão do Minecraft mesmo que é meio bugadona. Tá, esse daqui qual é? É o Rinkodokurama. Eu acho que... Deixa eu estar tirando isso daqui. Ah, tá bugado mesmo. Nossa, tá bugado. Tá, esse daqui é o Rinnegan, galera, como você pode estar vendo. Bem bonito o Rinnegan. Tá, esse daqui é o Rinnegan dourado. Esse daqui é o Rinnegan supremo, tá? Eu acho que é do Itachi. Esse é o Rinnegan supremo do Kakashi barra Obito. Vamos estar colocando isso daqui aqui. E vamos já estar pegando tudo aqui. Aí, beleza. Agora vai ficar lindo, galera. Tá, esse daqui é o Rinnegan supremo do Madara, Rinnegan supremo do Itachi e Rinnegan supremo do Sasuke, que na minha opinião é bonito. Esse aqui é o Sharingan 1 Tumoi, esse é o Sharingan 2 Tumoi. Ô, galera, o 2 Tumoi, a maioria dos Adamek faz meio errado, galera. Pô, mano, o 2 Tumoi não é desse jeito. 2 Tumoi eu vou estar deixando aí na tela, só pra vocês verem aí, pros Adamek aí, mas pra ajudar vocês. Não é uma crítica, tá? Não é uma crítica. Na real é uma crítica, mas é uma crítica construtiva, tá? Não é pra deixar você pra baixo, falando que tá ruim. Mas, mano, vamos começar a fazer o 2 Tumoi certo, mano. Tipo, acho que só 5% dos Adam Maker acerta o 2 Tumoi. Não é assim não, tá, galera? E o 3 Tumoi, bem bonitão, aí é o certo, beleza? Esse aqui é o 1 Tumoi do azul, o 2 Tumoi do azul e o 3 Tumoi. O azul é mais fraco do que o normal. E esse daqui, eu não sei qual é esse, mano. Ah, um olho azul e um olho normal, pode crer, mano. Agora vamos estar mostrando aqui pra vocês os Susanos, mano. Só tem Susano level 1, provavelmente esse do Itachi. Esse daqui é o do Kakashi. É o do Kakashi, esse daqui é o do Kakashi mesmo? É o do Kakashi, esse daqui é o do Madara, o do Sasuke. Ou porque o do Sasuke é só um? E o do Shisui, galera. Beleza, e o do Shisui. Então esse daqui são Susanoo. Tá, agora eu vou estar mostrando aqui pra vocês isso daqui, que eu não mostrei. Esse daqui é o Tenshinhan. Nossa, o olho do Tenshinhan ficou muito lindo, mano. E esse daqui é o Tenshinhan completo, galera. Tenshinhan completão aí, beleza. Só tá bugada sempre que eu tô da versão mesmo. Essa versão nova tá muito zoada, mano. E esse aqui é a areia de ferro, galera. Acho que ficaria mais da hora com as asas abertonas, né, mano? Mas tá bom, tá legal também, tá legal. Vamos ver se tem mais alguma coisa aqui pra explorar nessa Adam, mano. Porque a Adam tá bem legal, mano. Como eu falei, já entra no meu top 5 aí. Tem esses negócios de up que eu não vou estar usando agora. Vamos ver os spawns então da Adam. Né? Beleza, espaço tem alguns, só que é o Ryuga, que aí você vem o Neji, o Uchihan, que eu não sei quem é esse Uchihan. Ah, esse aqui eu não sei o que que é, beleza, vai ficar me seguindo essa coisa aí. Mas tá bom, galera, pô, se for Uchiha, coloca o Krazinho, né, mano. Olha aqui, ó, o Krazinho é um Uchiha, velho. É isso, mano. Tá, esse aqui é o Uzumaki, provavelmente vai ser o Naruto, é o Naruto. Esse aqui o Seizu vai ser o Hashirama, só pela cor do ovo. E esse aqui é o Otsutsuki, que é o Hagoromo, galera. E esses são os spawns da Ano. Mas, rapaziadinha, eu vou ficando com o vídeo por aqui. Eu espero do fundo do meu coração que vocês tenham gostado. Se gostaram, clique no botão de gostei, beleza? Que isso daí me motiva a estar trazendo cada vez mais vídeos. Se não for inscrito, inscreva-se no canal, ativa o sininho, porque eu tô postando 2 vídeos por dia pra você não perder nenhum conteúdo. E comenta aí, mano, o que você achou da Adam do vídeo, beleza? Pra estar ajudando no feedback e na recomendação. Então, um forte abraço, valeu, falou e tchau. Fui, até o próximo vídeo, é nóis!